mexendo na caixa. Eu acho que ele tá lá dentro. Não consigo ver daqui direito. O que será que ele tá escondendo lá dentro, hein? Vou espiar aqui mais de perto. Lá dentro dela, lá. O que será que ele tá aprontando? Ele tá dentro da caixa. Olha, abriu os dois cadeados, ó. Os dois cadeados lá. O que será que ele tá escondendo ali? Vou tentar chegar mais perto. Será que ele tá colocando alguma coisa ou tá tirando? Ó, tá fazendo barulho. É alguma coisa, eu acho que grande que tá lá dentro. E pesado, ó, pelo barulho que tá fazendo. O que que o Thiago tá escondendo dentro dessa caixa, hein? Ele tá mexendo nessa coisa lá dentro. Vou tentar chegar mais perto ainda. O que será que é? Ele tá me trancando. Ele vai trancar. Ele vai trancar. Sai fora. Deixa eu ver o que tem aí. Sai fora. Deixa eu ver. Sai fora. O que tem aí? Sai fora. Sai fora. Sai fora. Não, para. Sai fora. Para. Sai fora. Para. Não, não atira não, não atira não. Sai daqui. O que tem aí, velho? Deixa a gente saber o que tem aí. O que a gente sabe? Mostra aí logo pra gente. Tô falando sério. Não atira, não atira. Você acha que eu... Filho, eu instalei uma câmera aqui dentro, aqui agora. Eu quero ver, filho. Porque tinha uma escada aqui atrás. Provavelmente foi você que pôs pra tentar entrar aqui dentro. Não, não foi, não. Não foi? Eu não sou trouxa, não. Eu vi que tinha uma escada aqui. Tentaram subir aqui. Thiago, velho, fala pra gente o que, que tem aí, velho. Eu já sei que é coisa pesada e grande, porque você tava... Você tava mexendo aí e tava fazendo barulho muito alto. Então é alguma coisa grande e pesada. Sai fora, sai fora. Que é, velho? Fala pra gente, deixa eu ver. Sai fora, sai fora. Tô falando sério. Eu não vou ver. Onde você tava? Eu tava lá em cima. Como que você viu mexendo isso aqui? Eu escutei. Você
Ah, você escutou o caramba. Eu escutei o barulho de você mexendo aí. Você foi colocar alguma coisa aí? É? Você foi colocar mais alguma coisa aí? Ah, não vou falar pra você o que eu fui fazer. Ó, só pra sua... Ó. A chave. Comigo. Sai fora. Vai. Arte. Arte. Não, quero ver o que tem dia dentro. Dia 18. Eu abro. Não, quero... Vai, Thiago, deixa eu ver ali. Deixa o pessoal tá curioso, velho. Todo mundo quer saber o que tem ali dentro. Fih, é dia 18. Dia 18. Para, Thiago, de mistério, oh, cara, já mostra pra gente. Eu vi uma escada ali, eu sei que você tentou abrir ela. Eu sei que a porta tava até me envenenada ali. Thiago, mas é porque todo mundo quer saber o que tem aí, velho. Todo mundo? Você vai ver. Ó, você vai ver. Se liga o que vai acontecer hoje com isso aqui. Você se liga o que vai acontecer hoje com isso aqui, tá? Se prepara. O que você vai aprontar? Se prepara. Sai daqui. Sai daqui. Sai fora, filho. Oh, caramba. Não, não atira, não atira. Ele vai atirar em mim. Sai fora. Não. Sai fora. Não atira. Mancera. Entra pra dentro. Véi, deixa eu ver o que tem aí, Thiago. Entra pra dentro. Entra pra dentro. Vai. Você tá achando que brincando? Não, não, para. Entra. Vai. Some. Mostra, velho. Some. Eu vou tentar filmar lá da janela. Não dá pra ver, ó. Que ódio, cara. Que ódio. Quase consegui me descobrir. Quase, por pouco. Não, mas a gente vai conseguir descobrir. Ele vai bobear. Uma hora ele vai bobear e a gente vai descobrir o que tem dentro dessa caixa, pessoal. A gente vai descobrir. Vou ficar de olho e vou tentar ver onde ele escondeu as chaves. Ah, você tá aí, né? Seu covarde. Ó, oh, para, eu já parei. Você tava tentando espionar, né? Não. Você tava tentando... Não, não. Você tava tentando espionar, né, seu covarde? Eu vou dar um tiro. Ah, não. Vai, vai. Você vai me dar um tiro. Vai ser no pé. Não. Vai ser no pé pra você aprender. Não vou abrir. Não vou. Ah, não vou. A caixa. Eu vou ficar de olho pra ver onde ele vai esconder essa chave. Oi? Pode tirar, não. Certeza? Certeza. Promete? Cadê você? Tô aqui embaixo. Ah, não. Não, para, para. Eu não vou mais pra você descobrir que tem, não. Ah, bom. Mas vai levar uma? Não. Não, Thiago, isso aí dói. Não vou atirar, não. Mas, ó, negócio ali, filho, ninguém pode descobrir. Ninguém, ninguém. E, ó, a gente olha, eu sei que você tava procurando, mas tá comigo, filho. Tá comigo. Eu vou dar um jeito de pegar essa chave. Eu vou dar um dia jeito. Dia 18. Você vai descobrir junto com todo mundo. Não, eu vou descobrir antes. Eu vou descobrir antes, você vai ver. Vai lá, você deixar você descobrir. Tá curioso? Eu vou descobrir o que tem lá dentro. Tá curioso? Caixa. Hã? Tá curioso? Eu? Todo mundo tá curioso. Todo mundo quer saber o que tem. O que você acha que tem lá dentro? Cara, não sei. É uma coisa pesada e grande. Pesada e grande? É, porque você tava mexendo, tava fazendo barulho como se você estivesse arrastando alguma coisa lá dentro. É uma coisa grande. Será? Agora, o que que pode ser, cara? Não faço ideia. Pessoal, deixa aí nos comentários o que que vocês acham que pode ser. O Herta também com uma coisa grande. Será? Deve ser. Ele tava fazendo muito barulho. Estava arrastando ela lá dentro. Dia 18, vocês vão descobrir. Quer tentar descobrir? Tenta. Mas eu vou tentar. Eu vou tentar. Vou tentar. A gente vai conseguir descobrir o que tem lá dentro. Você vai ver. A gente vai conseguir. A gente vai.